Juan José, um prazer estar com você novamente. Você está muito elegante aqui, não é na ruga, hein? Estilo Spanish. É. Me conta um pouquinho desse seu Ludovicus, achei fenomenal, a um preço muito bom. Sim, fala Ludovicus, um pouquinho do vinho. É um vinho feito principalmente com garnacha, variedade típica da zona, em Terra Alta, de Seller Pignol. 50% garnacha, com um pouco de tempranillo, syrah, cabernet. 3 meses solo en barrica, en carballo, de roble, pero muy equilibrado, toque de fruta con barrica, estilo muy moderno, con fruta, fácil de beber, pero complejidad al mismo tiempo, para disfrutar con una buena carne, aperitivo, con amigos, un vino perfecto. Gracias, don José. Obrigado.